Boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de pedir, solicitar, que nos ligassem no celular, para que todos possam sentir a presença de Deus na palavra, não se distraindo, aproveitando melhor esse momento de santidade que vamos viver. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Missa do 17º domingo do tempo comum. Dai graças ao Senhor para cantar seu amor, para adorá-lo, porque ele ouve as nossas orações. Este é o refrão do salmo e a nossa prece de hoje. Suplicaremos com insistência pelas necessidades da igreja nessa celebração, pelas necessidades do mundo, por nossas necessidades. Com o coração repleto, encantado de uma renovação que nada mais é do que aquele novo que veio de novo na voz de Francisco, dessa semana tão abençoada que vivemos, rezaremos também pela Jornada Mundial da Juventude, que hoje teve o seu final, mas que continua com as chamas que agora se espalham pelo mundo, que continua nas palavras de Francisco, cravadas e não só escritas no nosso coração. Peçamos também por ele que, com a graça de Deus, demonstrando saúde e juventude de espírito e de corpo, juventude física, esteja presente em terras brasileiras. Então, nesse espírito do católico feliz, do cristão alegre e contente, que manifesta a sua fé através do seu riso, através da sua oração animada. Fiquemos todos de pé. Nos salva das nossas
Deus, nosso Pai, cheio de amor e compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Auxílio, ninguém é forte, ninguém é santo, reinovarei de amor para conosco, para que, conduzidos por vós, os anos e tal vós, os bens que passam, que possamos abraçar os que não passam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Abraão é exemplo de quem reza com insistência a Deus em favor do povo. O salmista é um grande orante, encantado pelo bem que Deus faz a quem reza, e Jesus nos ensina a rezar diariamente, chamando Deus de Pai. Nós que desde o batismo somos participantes da vida divina, cremos que o Pai atende os nossos pedidos e nos dá o seu Espírito Santo. Do livro de Gênesis. Naqueles dias, o Senhor disse a Abraão: o clamor contra Sodoma e Gomorra cresceu, e agravou-se muito o seu pecado. Vou descer para verificar se as suas obras correspondem ou não ao clamor que chegou até mim. Partindo dali, os homens dirigiram-se a Sodoma, enquanto Abraão ficou na presença do Senhor. Então, aproximando-se
disse a Abraão: vais realmente exterminar o justo com o ímpio? Se houvesse 50 justos na cidade, acaso iria exterminá-los? Não pouparia o lugar por causa dos 50 justos que ali vivem? Longe de ti agir assim, fazendo morrer o justo com o ímpio, como se o justo fosse igual ao ímpio. Longe de ti, o juiz de toda a terra não faria justiça? O Senhor respondeu: se eu encontrasse em Sodoma 50 justos, pouparia por causa deles a cidade inteira. Abraão prosseguiu dizendo: estou sendo atrevido em falar ao meu Senhor, eu que sou pó e cinza. Se dos 50 justos falassem 5, destruirias por causa dos 5 a cidade inteira? O Senhor respondeu: não destruiria, se achasse ali 45 justos. Insistiu ainda Abraão e disse: e se houvesse 40? Ele respondeu: por causa dos 40 não o faria. Abraão tornou a insistir: não se irrite o meu Senhor, se ainda falo. E se houvesse apenas 30 justos? Ele respondeu: também não o faria, se encontrassem 30. Tornou Abraão a insistir: já que me atrevi a falar ao meu Senhor, e se houvesse 20 justos? Ele respondeu: não a iria destruir por causa dos 20. Abraão disse: que o meu Senhor não se irrite se eu falar só mais uma vez. E se houvesse apenas 10? Ele respondeu: por causa dos 10, não a destruiria. Palavra do Senhor.
carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, com Cristo fostes sepultados no batismo. Com Ele também fostes ressuscitados, por meio da fé no poder de Deus, que ressuscitou a Cristo dentre os mortos. Ora, vós estáveis mortos por causa dos vossos pecados, e vossos corpos não tinham recebido a circuncisão, até que Deus os trouxe para a vida junto com Cristo, e a todos nós perdoou os pecados. Existia contra nós uma conta a ser paga, mas Ele a cancelou, apesar das obrigações legais, e a eliminou, pregando-a na cruz. Palavra do Senhor. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Jesus estava rezando num certo lugar. Quando terminou, um dos seus discípulos pediu: Senhor, ensina-nos a rezar, como também João ensinou a seus discípulos. Jesus respondeu: Quando rezares, dizei: Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. Dá-nos a cada dia o pão de que precisamos, e perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todos os nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação. Jesus acrescentou: Se um de vós tiver um amigo e for procurá-lo à meia-noite, ele disser: Amigo, empresta-me 3 pães, porque chegou um amigo meu de viagem e eu não tenho nada para lhe oferecer. E se o outro responder lá de dentro: Não me incomodes, já tranquei a porta, e meus filhos e eu já estamos deitados. Não posso levantar para dar os pães. Eu vos declaro, mesmo que o outro não se levante para dá-lo porque é seu amigo, vai levantar-se ao menos por causa da impertinência dele e dará quanto for necessário. Portanto, eu vos digo, pedi e recebereis, procurai e encontrareis, batei e vos será aberto. Pois quem pede, recebe, quem procura, encontra, e para quem bate, se abrirá. Será que algum de vós que é pai, se um filho lhe pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ou ainda, se pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Ora, se vós, que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do céu dará o Espírito Santo aos que pedirem. Palavra da salvação. Glória a Semana passada, no Evangelho, falava de Marta e Maria, já dava um início de oração
que uma que senta aos pés do Senhor e a outra que trabalha. E um pouquinho a regra de São Bento, que ele fala, reze e trabalhe. E nós ouvimos muitas vezes falando que a família que reza unida permanece unida. Importante que eu dê uma olhada, botar o dedo para você. Nós estamos rezando em família. A mulher reza com o marido, reza com os filhos. É o que diz a liturgia desse final de semana, encerrando a jornada mundial, espero que os nossos jovens voltem com outra expectativa. E ele fala assim, a nossa juventude reza muito pouco ou quase nada. Está muito ocupado, como Marta, a semana passada, com muitas coisas e não reza. O Face está lotado de amigos. Fala com todos, em todo lugar, e não sobra tempo para oração. Isso é organizado nas nossas casas. Quanto tempo ficamos à frente da televisão? Já foi feita uma pesquisa para que a pessoa que fica menos à frente da televisão ela fica de 4 a 8 horas à frente da televisão. Porque é novela não se das quantas, novela não se das quantas, novela não se das quantas, e vai até a santa da noite, e quando vai deitar, sobra nem o meu pai para fazer. Estou cansado. A preocupação, a palavra da semana passada, e fala, Marta, Marta, se quer, preocupa com tantas coisas, não faz aquilo que é necessário. E hoje nós ouvimos no livro do Gênesis, falando da insistência, da perseverança da oração de Abraão. Eu sempre chamo essa intercessão de Abraão de pichincha. Nós somos brasileiros. Ah, quando a gente vai comprar uma coisa, Até deixa no preço que eu consigo pagar. Não? E é isso que fez Abraão. Mas, Senhor, o Senhor vai condenar o justo como pecador? E ele começa com 50, são duas grandes cidades. Olha, se tiver 50 justos em Sodoma, o Senhor vai destruir? Não. Mas, Senhor, assim, o que eu estou falando, eu vou continuar falando. Se tiver só 45, ele abaixa 5. Não vou destruir. Mas, Senhor, olha, me desculpa, mas não dá. Mas se o Senhor tiver 40? Não vou destruir. Senhor, não se rir, não fica bravo comigo, mas se só tiver 30, o Senhor vai destruir? Não. Ele vai abaixando, chega até 10. Mas não encontrou 10 justos em Sodoma e Gomorra. E fala logo no início, o pecado de Sodoma agravou tanto e chega aos céus. Aí o Senhor manda sair uma família que se avinha em Sodoma e Gomorra. Ló, sua mulher e suas duas filhas, e o Senhor sai de Sodoma e Gomorra, porque nós vamos estar com fogo na cidade. E não olhe para trás. Quando eles estavam saindo, Sara virou-se e olhou para trás, ela ficou cristalizada, virou uma estátua de sal que existe ainda. Cristalizou. Então saiu logo com as filhas e Sodoma. E para nós olharmos para a nossa realidade de hoje, irmãos, interceder por o outro. É isso que pediu tanto papo. Reze por mim. Em todos os lugares que eu dizia, reze por mim, reze por mim. Pedir intercessão, eu preciso de oração. Reze por mim. Quantas pessoas já pediram para você rezar para ele? Às vezes a gente não reza. Quantas vezes agradecendo e olha, muito obrigado pela sua oração. Que deu certo. Ainda bem que deu certo, pelo menos. E poder ver a oração do outro. Para virmos no Evangelho, os discípulos viam João rezando e vê Jesus também rezando.
Eles se aproximam de Jesus e falam: Senhor, ensina-nos a rezar como também João ensinou os seus discípulos. Aí Jesus entrega, ele não ensina, ele entrega o Pai Nosso. E o Pai Nosso na igreja primitiva era uma oração que só entregava no catecúmeno, quando ele era batizado. No dia do batismo, que a igreja ainda faz hoje, entrega do Pai Nosso, os pais, os padrinhos, entregaram o Pai Nosso, que é como se uma relíquia, marcando algo muito importante do Pai Nosso. E ele não fala Pai Nosso, ele fala Pai, santificado seja o teu nome. Fala Pai Nosso. Nós mudamos. Fala Pai, santificado seja o teu nome. O que nós somos chamados a fazer? Santificar o nome de Deus. Santificamos? Não. Vai lá nos 10 mandamentos: não tomar seu santo nome. Então, quando falamos o santo nome de Deus, então, juro por Deus, tomara a Deus, porque eu quero. Quantas coisas, mesmo na infância, quantas vezes eu vi os meus colegas, usava o dedinho na boca assim, né? Ele colocava minha mãe seca, sempre com a boca apertada. Ainda bem que Deus não leva a sério, né? Porque quantas vezes juramento falso para quê? O mentiroso é esse. Já que ninguém acredita na palavra dele, ele usa de Deus. Usa de Deus para jurar. Não, fala a própria palavra. Seja o vosso sim, sim, seja o vosso não, não. Porque essa é a oração que o próprio Jesus entrega para os seus. E fala assim, São Paulo que fala assim: é em Cristo que nós temos o direito de dizer Abá, Pá. Dizer Papai, Abá, Pá. Que é isso que ele grita na cruz: Pai, se possível, afasta de mim esse cálice. Depois na cruz de novo ele diz: meu Deus, por que me abandonaste? Pois nas tuas mãos, Senhor, entrego o meu espírito. Uma oração máxima de entrega e abandono nas mãos do Pai. Para que eu e nós também saibamos rezar. Aí que ele faz uma parábolazinha, uma pequena parábola, para mostrar para nós o que a oração que precisa incomodar o outro quando você quer alguma coisa. Não tenha medo de insistir com o outro, ele vai ser bem. Ele falou assim: olha, chegou um amigo de viagem na minha casa e eu não tenho nada para oferecer. Olha, meia-noite. Eu vou incomodar, não é isso? Tudo bem que hoje a turma deita tarde. Mas chegar alguém de viagem na casa da gente, meia-noite, você já fechou a cozinha, não tem mais nada. Depois, eu não tenho nada para oferecer para essa pessoa que chegou na minha casa. E vai na casa do amigo. Eu vou lá na casa do amigo e vou pedir 3 pães emprestados. Para mim servir aquele que chegou na minha casa. Aí bate na porta: oi, seu Zé. Meu amigo, onde chegou quem na minha casa? Tem pão, tem nada. Dá para você emprestar para eles? Não me incomode. Não é isso? Olha, não me incomode. Nós estamos dormindo. Não é como hoje, cada um tem seu quarto e etc. Não. É todo mundo no quarto só. Então, se não levantasse, já acordaria o quarto inteiro. Quase inteiro. Eu e meus filhos já estamos dormindo. Já fechei a porta, paguei a luz, já estava pronto. Porque não tem mais nada. Se ele não se levantar, você é teu amigo, vai levantar por causa da impertinência, da insistência. É isso que nós somos chamados a fazer com Deus. Insistir com Deus. Se começa uma reza, daqui a pouco, eu vou fazer uma novena essa semana. 2 dias já parou. Bom, vou fazer uma trezena para não sei quem, para Santo Antônio, para Santo Antônio, Santa Rita, para quem, para quem. Daqui a pouco, para. Porque somos muito fracos na nossa. Eu sempre digo, olha a criança, quando ela quer uma coisa,
Mãe, ela insiste, mas as crianças demoram. Mãe, mas não dá brinquedo, mas não sei o que, agora certamente vai pedir tablet. Vira criança, fica tudo eletrônico, tá? Porque antes contentava com camisa de madeira e outra coisa. Hoje o celular tem as coisas, né? Já pensei em brinquedos eletrônicos. Porque hoje qualquer molequinho está com o celular no bolso. Tem celular, sabe digitar, sabe joguinhos, mas não sabe rezar. Não ensinamos nossos filhos a rezar. Nem da catequese, a criança não sabe rezar nem a Ave Maria, não sabe nem fazer o nome do Pai. Por quê? Ele tem que olhar para os pais. A igreja já entregou esse sinal no batismo e fala hoje a carta de Paulo: somos emergidos, sepultados em Cristo, somos novas criaturas, mas não sabemos rezar. Dizia o Senhor, né? E antes falou do sinal da cruz, né? Aí eu sei as palavras, não sei esparramar. Não sei onde fica perfeito. Eu sei falar as palavras, pessoal, Santa Cruz, meu Deus, nosso Senhor, nosso livro. Não, meu Pai, mas eu não sei onde fica perfeito lugar. É muita cruz que eu não sei fazer, sabe? É esse problema. Quantas vezes a catequese nas escolas precisa, reza nas escolas? Não pode. Antes, essa entrava numa classe, a primeira coisa a professora ia lá: vamos rezar para a gente começar a nossa aula. Não, tira a cruz da sala, porque não pode. Tem tanta coisa que não pode estar lá? Por que a cruz incomoda? Esse é o problema. Nós vamos, dizia o Papa, vamos estamos descartados. Sociedade que vai jogando as coisas fora. E muitas coisas nós tiramos da nossa vida, que é importantíssimo. Eu me lembro de um dos sinais que gostava na escola, era a bandeira. O dia que a bandeira chegava na minha classe, aí eu fui uma festa. Por quê? A bandeira hoje não tem mais civismo. Ninguém liga com nada. Se não tem civismo, também não tem Deus, não tem oração. Ensinar as crianças a cantar o canto, mas no céu, sem rezar, sem dizer que tem que amar. A criança já sabia isso. Porque a catequese tem que começar na nossa casa. A oração começa em casa. Eu sou de uma família que as minhas tias, a avó, rezava muito, não sabia ler, não sabia rezar. Todos os sábados rezava o ofício de Nossa Senhora, cantado, de cor. Podia pegar o livro e eles rezando, cantando. O texto de Nossa Senhora, cantado. Sim, vem cá que Maria cantar. Falei, cara, vem, não está rezando frita, não. E ele fala, ai, está demorando. Porque eles cantavam, e a ladainha em latim ainda. Ora para nós, ora para nós. Ora por nós, santa para sei quem, ora por nós, santa para quem, ora por nós. Eles rezavam. Depois, santa, a catequização, comia, bebia alguma coisa ali, todo sábado, rezando. E hoje, irmãos, tem os grupos de rua, eu pergunto: vocês veem evangelho? Não, a gente reza o texto mais rápido e vem embora. Reza o texto todo dia, irmãos. Eu me lembro, eu tinha 11 anos, quando comecei a rezar o texto todo dia, língua auxiliar da Legião de Maria. E nem me deram um versinho assim. Mas rezar 50 Ave Maria é muito comprido. Eu digo, reza por diário da prestação, não tem problema. Quebrei 5 anos no cursinho, eu falava para aqueles homens: reza por diário. Fala, está na fila do ônibus, reza. Está na fila do banco, reza. Está na fila do médico, reza. Está no carro, reza. É difícil? Está na fila do ônibus, do banco, entra uma grávida na tua frente. Ai, meu Deus do céu. Faz essa. Daqui a pouco, manda uma criança.
daqui a pouco entra um idoso, precisa rezar. Ele fica murmurando porque o outro está em privilégio está na tua frente. Reze, ai, que ele sair da lota aí. Entrou com o cara com uma pasta, cheio de conta para pagar, na minha frente. Senhor, me ajuda, olha aí. Tem um momento contigo para a gente rezar em frente do carro travando. Está no trânsito, parou. Para que buzinar? Reza. Aí estou rezando o poder, Ave Maria, Santa Maria, Ave Maria. Ah, daqui a pouco você reza o verso rapidinho. Assim, ah, onde eu parei? Não sei qual que é o nosso mistério, não tem problema. Mas reza. Isso é importância exatamente, irmãos. Ah, vai dormir, perdi o sono. Vou contar com a minha vida. Aí rezando a Ave Maria, sempre fala assim: maior sonífero é rezar a Deus. Quer dormir? Começa a rezar o Deus, daqui a pouco você dorme, o Deus vai para um lado ou você vai para o outro. Importante é melhor, oração é essa. Né? Coloca lá rezando, rezando, rezando. É essa insistência que nós somos chamados a colocar dentro de Deus. Se não um dia, vá lá na Santa Casa e os nossos irmãos casam. Lá o tempo não passa. Se você não sabe rezar, quem está acompanhando e quem está doente. O que fizer agora, coloca a televisão, fala com ele. E se realmente dizer, Senhor, nas tuas mãos eu coloco a minha vida, na mão dos médicos, porque eu possa descobrir o seu tempo. Então fica lá. Está morrendo, tem televisão ligada. Está entubado, tem televisão ligada. Que situação que nós estamos, irmãos? Está sofrendo com uma dor? Estou louco. Peça ao Senhor. É motivo de dizer, Senhor, eu ofereço esse sofrimento para outros que não conseguem sofrer, que não conseguem aceitar. Aproveite. É isso que está dizendo o Senhor para nós hoje. Se vocês que são maus, sabem dar coisas boas aos outros filhos, o que fará o Pai do céu? Se o filho lhe pede um peixe, você não dá uma cobra para ele? Se pede um ovo, você não dá escorpião para ele? Dá o que é melhor para os seus filhos, o que fará o Pai do céu? Dá o Espírito Santo para quem pedir, mas não pedimos como fazer. Que essa liturgia nos ajude a sair com propósito. Eu vou rezar. Se puder rezar por uma via por semana, já tá bom. Tá bom assim? Começa a rezar. Começa a rezar por aí. Não, vou rezar 50 deus nesse mês. Não adianta, você não vai fazer. Começa com um pouquinho. Que a gente chama alavanca. Bom, eu vou rezar essa semana o mistério. Semana inteira. Semana que vem eu vou aumentar mais um pouquinho. Ah, deu certo. Vou aumentando, vou aumentando. Assim também como participação na igreja. Ler o versículo da Bíblia hoje. Mais uma manhã, mais um capítulo, mais uma carta. É isso assim que a gente vai conhecendo o Senhor, irmãos. Agora se você se fecha, não tem tempo. Tem tempo para tantas coisas e não tem tempo para Deus. Que a palavra de hoje nos ajude a ir e anunciar para o outro, sermos mensageiros da palavra, assim como fez Abraão, Sodoma e Gomorra, possamos interceder os nossos filhos que não rezam mais, os nossos pais que não rezam mais. Por isso que entra tantas coisas, tantos valores nas nossas famílias, de repente você tem a família dissolvida, por quê? Não tem oração. Vem um dia na igreja que Deus uniu o homem na sua casa, mas ela está separada com o resto. E rezar com Deus junto. Né? Marido e a mulher rezando, vamos unir rezando, agradecer a Deus pelo nosso matrimônio, pelos nossos filhos, que não sabemos onde está nessa noite, etc. Confia na mão do Senhor os seus filhos e fala que olho do pai e de mãe, segura filho, né? Mas reze por eles, acompanhe o Senhor.
Vai com Deus, olha a palavra aqui. Vai com Deus, fique com Deus. Olha as palavras sábias, lá para as pessoas. Pode dizer, bença a paz. Olha a invocação, bença a paz. Deus te abençoe. Provoque o outro para ouvir a palavra de Deus, para ouvir o nome de Deus. Oi. Oi. Acabou. Levantou cedo. Se benze primeiro. Se levantar com o pé direito. Não, levanta para os dois. Levanta cedo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Muito obrigado, Senhor, por essa noite. Vai trabalhar? Antes de ligar o computador, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, me ajude hoje no meu trabalho. Vou entrar no chefe, a não sei quem, meu companheiro, não sei quem. Enquanto a gente. Quero que vocês. Graças a Deus. Ficou o cartão, agora é digital também, né? Coloca o cartão lá, pronto. E pronto, eu vou embora para casa. É isso. Vai almoçar na casa. É momento de oração que é trazido e proporcionado. Vai almoçar. E com a montanha. Devora. Diz, Senhor, muito obrigado por esse alimento. Que eu posso comer ainda, Deus. E quando chega o prato comigo, não quero. Não estou com vontade, perdeu o apetite, porque não está? Bendiga ao Senhor por tantas coisas que chega, é o que nós fazemos na missa. Bendito seja o Senhor Deus do universo, pelo pão, fruto do trabalho humano. Olha aí. E vem para cá, que vai tornar para nós conta vida. A igreja agradece, porque alguém trabalhou esse trigo, alguém plantou. Alguém que ficou e chega aqui no altar, é a mesma coisa que chega na tua casa lá, o arroz, o feijão, a batata. Alguém trabalhou. Vimos agora com a geada que aconteceu, você vai pagar mais caro. Por quê? Queimou. O homem que estava trabalhando, de repente, uma geada, o frio que fez esses dias, queimou a lavoura. O que acontece? Vai mexer no nosso? Por quê? O clima mexeu. E às vezes chega na tua mesa, você não sabe agradecer como chegou até você. Nós temos milhares de motivos para estar sempre rezando. Quantos motivos tem para rezar? Vai para a escola, não estudou. Ai meu Deus, me ajuda a passar na prova. Pá! Não adianta agora, se não estudou, vai ficar invocando para Deus. Ai Deus, me ajuda para ele passar. Estudou? Não? Deus ajudou. Você tinha tempo, mas gastou tempo com outras coisas, mas na última hora querer fazer a prova sem ter estudado, sem ter visado. Não tentarás o Senhor, meu Deus. Creio em um só Deus. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo. Filho de gente de Deus, nascido do mar antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, como substancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação. Desceu nos céus, desencarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sobre pontos pilares, padeceu e foi executado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo pode vir em sua glória, para julgar os vivos e mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e que procede do Pai e do Filho. E com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele me falou com os profetas: creio na Igreja, uma santa católica e só. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Eu espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Apresentamos ao Pai as nossas preces.
pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco, pelos bispos e ministros consagrados e por todo o povo redimido por Cristo, oremos, irmãos. Pelos que tomam a defesa dos mais fracos, pelos que creem na misericórdia de Deus, pelos justos e por todos os pecadores, oremos, irmãos. Pelas mulheres a quem roubaram a dignidade, por todos os homens a quem negam os seus direitos e pelos que sofrem pelo nome de Jesus, oremos, irmãos. Pelos que batem na porta dos amigos, pelos que põem esperança só em Deus e por aqueles que não encontram os que ajudam, oremos, irmãos. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, pelos batizados de nossa diocese, pelos mortos da nossa comunidade, oremos, irmãos. Senhor, escutai as nossas preces e orações dos vossos filhos e filhas, desejosos de viver essa experiência de oração que o Filho nos ensina constantemente, porque Pai te dirige na unidade do Espírito Santo. Destacados mistérios pela força da vossa graça, nos santifique na vida presente e nos conduza à eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está comigo. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, o Pai, é nosso dever dar-nos graças, a nossa salvação, dá-nos glória. Só vós sois Deus vivo e verdadeiro, que existis antes dos tempos, permanecendo para sempre, habitando em luz inacessível. Mas porque sois Deus e bondade e fonte da vida, fizeste todas as coisas para cumprir bem com as vossas criaturas, que muito se alegram com vossa luz.
Eis, pois, diante de vós todos os anjos que vos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória, como eles também nós. Por nossa voz, tudo que criaste, celebramos o vosso nome cantando. Sabedoria e o amor com que fizeste todas as coisas, criaste o homem e a mulher a vossa imagem, lhe confiaste todo o universo, para que, servindo a vós, seu Criador, dominasse toda a criatura, e quando pela desobediência perderam a vossa amizade, não abandonaste ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que o procurarmos pudesse encontrar. Ainda mais, oferecesse muitas vezes aliança aos homens e às mulheres, instruísse pelos profetas na esperança da salvação, do tal modo, pensando, amasse o mundo, chegando à plenitude dos tempos, enviasse o vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, e deu em tudo a condição humana, menos o pecado, anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria, e para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte, e ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo deu-nos vida por sua morte. E a vida não mais vivemos para nós, mas para Ele que por nós morreu e ressuscitou. E deu de vós ao Pai o Espírito Santo, como primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas, levando a plenitude a sua obra. Santificai-nos pelo dom do vosso Espírito. Por isso nós vos pedimos que o mesmo Espírito Santo santifique essas oferendas a fim de que se torne o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, para celebrar esse grande mistério que nos deixou o sinal da eterna aliança. Santificai-nos, quando, pois, chegou a hora em que por vós o Pai ia ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. E enquanto se há, ele tomou o pão, deu graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, será entregue por vós. Do mesmo modo, ele tomou em suas mãos o cálice com o vinho,
deu graças novamente e o deu aos seus discípulos dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória da nossa redenção, anunciamos a morte de Cristo e sua residência dos mortos, proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita, esperando sua vinda gloriosa. Nós oferecemos seu corpo e seu sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro. Olhai com bondade o sacrifício que deste da vossa igreja, você Deus que vamos participar do mesmo pão, do mesmo cálice, reunidos pelo Espírito Santo no só corpo, nos tornemos em Cristo o sacrifício vivo ao louvor da vossa glória. E agora, ó Pai, lembrai-vos de todos pelos quais oferecemos esse sacrifício: o vosso servo Papa Francisco, nosso Bispo Vicente, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e todos os ministros, os fiéis que em torno desse altar nos oferecem esse sacrifício, o povo que vos pertence e todos aqueles que vos procuram de coração sincero. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos de todos que morreram na paz do vosso Cristo: José Bernardo, José Barra e Aparecido, e todos os mortos dos quais só vós conheceis a fé. Que a todos nós, vossos filhos e filhas, concedei ao Pai de bondade, e com a Virgem Maria, Mãe de Deus e São José, possamos alcançar a herança eterna do vosso reino, onde com todas as criaturas, libertas da função do pecado da morte, vos glorificaremos por Cristo, Senhor nosso. Por ele traz ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Isso eu estou a crer. Muito bem, assim seja. Amém. O Senhor nos confiou o seu Espírito. Por confiança e liberdade de filhos, usamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. E também todos os males do Pai, que hoje a vossa paz, ajudado pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos e vos deixo a paz, vos dou minha paz, purize os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor que seja sempre convosco. De Deus, a vida que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entres em minha morada, mas dizeis a palavra de ser salvo. O corpo de Cristo nos guarda na vida eterna. Seguindo a voz do coração.
Recebemos, ó Deus, o sacramento memorial permanente da paixão do vosso Filho. Fazei que o dom da vossa inefável caridade possa servir a nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. A missão que vem dessa celebração se relaciona com a oração, enviando os celebrantes com o compromisso de rezar sempre e de rezar pelo bem do povo, a exemplo de Abraão. Vamos ser insistentes na oração, como foi Abraão. Avisos. Reunião para a preparação da liturgia, dia 29 de amanhã, às 19h30 horas. Convidamos todos a participar da formação da Pastoral do Acolhimento, dia 10 de agosto, sábado, às 14 horas, no Salão Paroquial. Interessados, deixar o nome na secretaria. Missa para casais jubilando que comemoram 5, 10, 15, 20, assim por diante, dia 25 de agosto, no domingo, às 19 horas. Os interessados deixaram os nomes na secretaria paroquial. No dia 31 de agosto, sábado, teremos o jantar da padroeira de Nossa Senhora Mãe dos Homens. Reservados convites na secretaria. A catequese retornará no dia 3 de agosto, próximo sábado. No dia 3 e no dia 4, tem lá os... São espaços possíveis, ou seja, aqui, área de lazer. Comidas típicas nordestinas, né? Então, primeiro, festa nordestina aqui no bairro, na cidade de Oliveira, com comidas típicas e vários cantores, bandas, que virão lá sábado e domingo. Então, vai lá comer comida diferente, batata, chile de galinha, tapioca, carne com mandioca, um monte de coisa que os mineiros nordestinos gostam de comer. Então, vamos lá experimentar as comidas de lá. Pode ser que eu vou lá, comida que eu gosto, né? Quem quer comida quente, não vai na quente, não, que é pimenta. Ah, quero quente, depois eu consigo comer. Na Bahia, coisa quente é cheia de pimenta. Vai o quente, não. Pega o frio mesmo, está quente, mas é sem pimenta. E já na próxima semana, nós vamos começar a Semana da Padroeira. Domingo à noite, já é o primeiro dia da Semana da Padroeira, Nossa Senhora dos Homens. Nós vamos encerrar no dia 15 de agosto. Estará aqui todos os dias vários padres da nossa diocese, amigos que eu convidei para estar celebrando aqui, como fizemos Santo Antônio, também agora na padroeira da paróquia. No dia 10 virá as arautas do Evangelho, como tem os arautos sem as mulheres também. Nós convidamos as meninas dessa vez para elas verem aqui. Se os homens cantam bonito, imagina as mulheres. Deve ser uma sinfonia, as menininhas cantando. Quando as marcas dia 10 à noite, elas estarão aqui animando no seu dia. Todos os dias eu vou chorar, mas dia 10 é ela. Nós não vamos fazer a procissão no dia 15, vamos fazer no dia 11. Porque dia 15 é de semana. E daí é criado, aqui não. E a padroeira também fica aí, dia 15. Nós vamos fazer dia 11 à noite, domingo à noite, nós vamos fazer a procissão de nossos amigos homens e continuamos ainda a semana na padroeira, ainda mesmo, fazendo participando um pouquinho da procissão, da manifestação pública. Então a gente vem rezar conosco. Tá? Não foi eu que coloquei o título de Nossa Senhora dos Homens aqui. Foi João Gabriel. É importante, vocês ficaram muitos anos. Olha, eu cheguei aqui, disse a padroeira, nem a santa tinha aqui. Nem rezava com a padroeira. Santo Antônio ficava bem bom aí, bancando os. Mas ele não é patrão da padroeira, ele é o co-padroeiro. A padroeira é Nossa Senhora. Ele é o segundo. Ela é padroeiro da igrejinha lá. Aqui, mas como co-padroeiro por causa do pai. A padroeira da paróquia precisa ser divulgada e estarmos aqui celebrando, por quê? Em razão de ter essa paróquia aqui com esse título. Então vamos estar rezando
esse ano, né, segundo ano da padroeira aqui da comunidade, tá bom? Quem não entregou ainda aqui na recorte, aquele objetivo, coloque mais rápido essa semana, porque a semana que vem a gente já vai abrir. É, vai concorrer uma imagem da padroeira, Nossa Senhora, muitos outros lá. O desterro e a padroeira da Diocese, por isso está fazendo isso em todas as paróquias da nossa Diocese. As 64 paróquias ganhou uma réplica da padroeira de Jundiaí. E eu sou muito fome em funcionários. Então, você, só que o povo. Então, cada comunidade vai ter uma réplica da só que desterro, tanto faz aqui no Campiú, no Burg e no São José, vai concorrer, mas precisa estar de pé. Se não está ali, não vai concorrer não. Comprado mais rápido, domingo que vem, a gente vai abrir, tá? Na semana entrega dia 11, ao Pai Aaron, tá bom? O Senhor esteja convosco. Desce sobre vós, amigos de Deus, o Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. E de paz que o Senhor sempre nos acompanhe. Uma boa noite, uma boa semana para todos.